Lá vamos nós outra vez. Se eles ativarem o alarme, irá fazer imenso barulho. Captei o alarme. Devia ver como está o Erend na passagem rubra. Ele disse que estaria à espera.
consigo sair daqui. Aqui.
Isto vai acordá-los. Vamos ter direito a uma vitória duradoura hoje. Operação contacto em 30 segundos. Duradoura. Ei, achas que é suficiente para só bem terminar a Zero Dawn? Não parece ter corrido muito bem. Será que é desta? Devo dizer que foi uma honra servir ao lado destes danos. Aí vai. Preparem-se para o contacto. Silence, estás a receber isto? O que foi? Todos estes soldados morreram aqui? Há sempre pessoas a morrer. Vá, continue e encontre algo interessante.
dormiam. Tipo a caserna no coração da mãe, acho. O mobiliário era de metal. Como é que ficavam confortáveis? Era um mundo metálico. Acho que estavam habituados. Apenas uma cama. Talvez fosse o quarto do chefe de guerra. Luz vermelha. Acho que significa que não há energia. Não vi um destes desde pequena. Deve haver algum tipo de código. Talvez devesse analisar objetos nesta área. Informação útil. Estes fios devem ativar a fonte de energia.
3 cabos de alimentação, 3 fontes. Uma já está. São duas. Falta uma. Olá. Vocês queriam saber se eu me lembrava do reinício do sistema geotérmico? É assim. As aves voam para norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperavam ouvir dos lábios do engenheiro Mike poesia da natureza, pois não? Como sempre, supera as expectativas. Olá! Vocês queriam saber se eu me lembrava do reinício do sistema geotérmico? É assim. As aves voam para norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperavam ouvir dos lábios do engenheiro Mike poesia da natureza, pois não? Como sempre, supera as expectativas.